nesta noite. Há cadeias sendo quebradas, há ferrolhos sendo postos por terra nesta noite. Deus está quebrando o coração de pedra nesta noite. Deus está se movendo em favor da tua família, porque há um plano de Deus na tua vida nesta noite. Deixar a igreja mais baixo. E eu até fiz que nem sabe, eu me ri um pouquinho, pastor Hermes. Mas eu pregava conversa de criança, justo. Aleluias. Mas, e ali conversando entre nós, pastor João, pastor Jesanias, e aí o Jesanias disse assim: dá para você falar sobre Samuel. Ó, bom, tema bom, né? Eu falei: com certeza, e acho que é por aí mesmo que eu vou caminhar. Mas, falando com Deus, Samuel não entrou no meu coração, mas entrou José. Sabe quando Deus vai ministrando no teu coração? E eu assim: Jesus, vai falando aí que o teu servo for ouvir. E Deus falou muito ao meu coração sobre José. Deixa eu perguntar alguma coisa aqui, as irmãs que são da frente das crianças podem me ajudar nisso. Todas as crianças que estão aqui, os pais estão aqui hoje? Sim. Todos? Glória a Deus. Livro de Gênesis, capítulo 41, verso 38, diz assim a palavra do Senhor: então o faraó perguntou aos seus oficiais: será que poderíamos achar alguém melhor do que José? Um homem em que há o Espírito de Deus. A palavra que Deus gerou no meu coração para nós meditarmos nesta noite. E o Senhor mais uma vez falou, porque eu já tive a oportunidade de falar sobre isso uma vez. E o Senhor mais uma vez ministrou muito forte no meu coração: não há família perfeita. Não existe uma lei, a família perfeita. Eu tiro pela minha história.
Eu sempre amei demais a minha família, os meus pais, meus irmãos. Agora Deus me permitiu constituir família. Tenho minha esposa que está me acompanhando nesta noite, meus filhos. A Débora que correu para lá, correu para cá, toda animada ali. Aleluias. Mas não existe família perfeita. O pastor Antônio Bernardo me conheceu, eu ainda tinha por volta de 8 para 9 anos. Ele vai lembrar disso. Minha família era perfeita. Aos meus olhos parecia perfeita. Meu pai era presbítero da igreja. Minha mãe dirigente do círculo de oração. Meu irmão era líder de mocidade. Pregava para tudo quanto era lado. Meu maior sonho era ser regente da mocidade. Eu colocava, vou falar assim, vocês vão achar que eu sou velho. Eu colocava aqueles discos na vitrola. E eu ficava regendo, também dos meninos aí, dos maiorzinhos aí, eu ficava regendo. E eu lembro que eu colocava alguns hinos de banda que tocava. E eu ficava regendo, porque o meu sonho sempre era ser um regente, um maestro. Lembro que meu pai trabalhando na igreja lá, depois o pastor encaminhou ele aqui para cima, para a igreja da Vila da Justiça. Eu lembro que começou lá na Irmã Dalgisa, depois nós viemos para o Salão do Irmão Jurandir, o pastor comprou o terreno, nós construímos a igreja da Vila da Justiça aqui em cima. E ali eu fui crescendo, com 12 anos eu já era professor da Escola Bíblica Dominical. Coisa linda, Deus. Os adolescentes. Já ajudava na secretaria da igreja, auxiliava na tesouraria da igreja, com 12 anos de idade. Minha família, aquela bênção, meu pai, para quem conheceu meu pai, irmão Antônio, conheceu meu pai. Meu pai era um homem que quando ele levantava o dedo e dizia, onde está a primeira pessoa que quer aceitar Jesus? Dois, três, era aquela coisa linda. Um homem usado por Deus para ganhar almas. Lembro-me que do Bradesco, da Fundação Bradesco, aqui até lá em cima, lá na comunidade, lá onde está hoje, lá aqueles barracos lá em cima, lá já chegando na Coab. Nós fazíamos culto nos lares, casa de família, domingo à tarde, e era aquela coisa linda, aquela coisa maravilhosa. Uma família abençoada. Mas dessa família abençoada, também houve problemas. Aleluia. Um deles foi o meu pai se separou da minha mãe, foi embora. Aí a família já não ficou mais tão perfeita. Meu pai, pastor, homem de Deus, por quê, Jesus, por quê? E o Senhor falava isso muito fortemente no meu coração. Não há família perfeita, meu filho. O que existe são famílias aperfeiçoadas em Cristo Jesus. Você tem o direito de escolher. Aqueles que são pais, são mães hoje aqui, você tem o direito de escolher como é que você vai conduzir a sua família. Nós que somos filhos temos o direito de escolher o que é que nós vamos seguir. Se vamos seguir a orientação de Deus, aquilo que os nossos pais têm nos ensinado. Eu louvo a Deus, irmãos, pela vida da irmã Maria Gorda, a minha mãe. Porque quando as pessoas chegavam, eu dizia assim, essa crente aí não deixa os filhos nem sair para a rua. Essa mulher é muito orgulhosa. Aleluias. Mas mamãe ensinou a gente nos caminhos do Senhor. Quantas vezes a minha mãe sentava com a gente e ia contar histórias da Bíblia para a gente.
Quantas vezes minha mãe sentou com a gente adolescente, assim, meu filho, olha, o negócio é o seguinte, meu pai, ele tinha muita vergonha de falar. Principalmente sobre sexualidade, meu pai morria de vergonha de falar. Mas minha mãe sentava com a gente e falava, meu filho, o caminho é esse. É assim que funcionam as coisas. A palavra de Deus diz assim, lembre-se que você é crente. Aleluia. Nós temos o direito de escolher. Hoje surgiu uma pergunta na escola bíblica dominical, lá os meninos comentando sobre a lição dos jovens. E eles perguntaram assim, como seria se Adão não tivesse pecado contra Deus? Se só Eva tivesse pecado, será que Deus castigaria ela? De repente Deus arrancava, matava ela, arrancava outra costela, mas ficava sem dúvidas. E ele fazia outra mulher, não sei o que Deus faria. Mas o fato é que você tem escolha. Você pode escolher desde o Éden. Deus diz assim, ó, não toque no fruto que está na árvore que está no centro do jardim. Deus colocou o bem e colocou também aquilo que, entre aspas, vamos dizer assim, pudesse simbolizar o mal. Por quê? Porque nós temos livre-arbítrio para escolher. Você pode escolher. E que eu, quando eu olho para a história de José, por exemplo, eu comecei a fazer uma análise e revendo esta tarde. A família de José não é uma família perfeita, embora Deus chama Abraão, faz promessa a Abraão, diz que dele vai fazer uma grande nação, a promessa de Deus segue, o plano de Deus segue na vida de Isaac, segue na vida de Jacó. Mas esta família escolhida por Deus, que Deus escolheu para ser o seu povo, não era um povo perfeito. Era um povo cheio de falhas. Aleluia. Vou dar alguns exemplos para você. Isso está tudo no livro de Gênesis, aqui do capítulo 30 em diante, mais ou menos por aí. 35 vai até, meu Deus, lá na frente, 40 e pouco. Se você pegar, por exemplo, o próprio pai, Jacó. Quando a gente olha para a família de Jacó, Jacó, a Bíblia fala que desde o seu nascimento, ele já nasce em guerra com Esaú, dentro do ventre. A Bíblia fala isso. E quando a sua mãe questiona ao Senhor, Senhor, mas o que é isso aqui dentro? O Senhor fala assim, tem duas nações no seu ventre, e elas já estão guerreando entre si. Meu Deus, meu Deus. Jacó vai nascer, vai crescer. Há uma promessa de Deus. E Jacó, ele vai chegar a um certo ponto que ele quer a bênção de Deus de tal forma que ele resolve ajudar Deus. E daí vai uma dica para você: não tente ajudar Deus, ele não precisa de ajuda. Toda vez que o homem resolve querer ajudar Deus, ele se dá mal. Se você tem promessa de Deus, se você tem um plano de Deus na sua vida, fica tranquilo, fica quietinho, somente dá glória, adora, se põe na brecha, se santifica, mas deixa que vai acontecer no tempo certo de Deus, vai acontecer. Mas não se adiante, porque se você se adiantar, você vai perecer. E a Bíblia vai dizer que Jacó, ele, por querer a bênção de Deus sobre a sua vida, pela importância que ele dava àquilo, ele engana seu irmão, engana seu irmão entre aspas, né? Mas ele faz uma proposta a seu irmão, engana seu pai com a ajuda da sua mãe. E por causa disso, ele vai ter que parar lá na casa dos seus tios. E vai se tornar seu sogro. E a mesma coisa que ele fez com seu pai, vamos fazer com ele. É, vamos enganá-lo. É quase, Deus. Aleluia. Eita, papai. Esse é o início da família. É. Deus é seu. Mas Deus tem um encontro com Jacó. É. No vale de Jaboque. É. Deus tem um encontro com ele, Deus fala com ele, Deus toca ele, fere ele. Aí alguém diz assim, Jacó lutou com Deus e venceu. Não venceu ele, não apareceu, ele ficou vivo. É. Ele teve sorte e Deus não matou ele. Ele permaneceu vivo.
agora Jacó vai constituir família. Já passou um perrengue danado. Do seu nascimento até chegar com a sua família aqui, com as duas esposas, que por causa do que ele fez lá pagou o preço, o seu sogro enganou ele, falou: não, você trabalha 7 anos, eu te entrego a Raquel. Só que quando ele veio, não veio com Raquel não, ele veio com Lia. Aleluias. E ele teve que trabalhar mais 7 anos para conquistar Raquel. Essa família aqui vai dar continuidade. A gente começa a olhar, a gente pega, por exemplo, o filho de Jacó mais velho. O camarada foi tão ousado, ele teve coragem de deitar-se com uma das esposas do seu pai. Eu sei que isso é um congresso de crianças, irmãos, mas isso aqui é uma reflexão para mim, que sou pai, e para você que é pai. Aleluia. Ele desobedece, ele macula, ele mancha o leito do seu pai. E por causa disso, a Bíblia vai dizer lá na frente que quando Jacó vai abençoar os seus filhos, ele fala assim: ah, por causa do que você fez. Está lá no Gênesis capítulo 49. Por causa disso que você fez, você manchou meu leito. Você seria um grande homem, uma família próspera, uma família mais por causa disso. A bênção não vai ser sobre a sua vida. Perdeu a bênção, o direito da bênção da primogênita. A Bíblia vai falar para a gente, por exemplo, de Judá. Que era um dos filhos, um dos mais velhos. Judá é um dos que também ajuda a empurrar José para a cova, depois tira da cova, vende. Mas enfim, esse Judá, que hoje a gente fala Jesus é o leão da tribo de Judá, que foi basicamente quem herdou a bênção que era de Rubem. A família, a história de Judá também não foi muito legal, não. Porque a Bíblia diz que a sua esposa morre, ele fica viúvo. Mas antes da esposa morrer, ele teve 3 filhos. E esses 3 filhos dele, os 2 mais velhos, o primogênito dele, ele pega uma mulher e dá ao seu filho. E esse casa. Mas antes que ele pudesse gerar filhos, a Bíblia vai dizer que ele morre. E o costume deles qual era? Se o filho mais velho, a esposa morreu, o que vem na sequência tem que assumir a filha. Era assim que funcionava. Assumir a família daquele que morreu. Ele tinha que gerar filhos para dar continuidade da geração. Era a ordem de Deus. Só que ele fala assim: eu vou ter filho com a minha cunhada? Não, não quero esse negócio para mim não. Isso para nós aqui não cabe. Eu estou só contando a história para vocês. Mas isso era uma ordenança de Deus. E por desobedecer a ordenança de Deus, a Bíblia diz que Deus fica triste com ele. E o fere e o mata. Morreu o primeiro, porque a Bíblia vai dizer lá que ele era mau aos olhos do Senhor. O primeiro filho de Judá morre, porque a Bíblia diz que ele fazia o que era mau aos olhos do Senhor. O seu irmão que vinha na sequência, por desobedecer a ordem de Deus, não quis assumir a família do seu irmão. Toda vez que ele se relacionava com a sua cunhada, ele fazia questão de não deixar proliferar a família. E o Senhor olha para ele, se entristece com ele por aquilo que ele está fazendo e mata ele também. E aí Judá tem mais um filho, o filho caçula, mas ele é muito novo, não está na idade de casar ainda. E ele fala assim: rapaz, se eu deixar esse menino perto dessa mulher, ele vai morrer também. Então o que eu vou fazer? Eu vou esconder esse menino aqui. Fala para ela assim: minha filha, você volta para a casa do teu pai, quando ele estiver grande, ele casa com você. Continua a geração. Mas na realidade a intenção do seu coração é esconder o seu filho. Não esconda o teu filho para que ele não cumpra a vontade de Deus. Escute,
não esconda o teu filho para que ele não cumpra a vontade de Deus. Se o teu filho tem chamada de Deus, cuidado, porque se for necessário ferir você, mas ele vai assumir aquilo que Deus tem para a vida. Glória. Aleluia. Deus, ele esconde o menino, guarda o menino, fala, não, volta quando ele estiver maior. Aí tiver a idade de ser pai, já vocês casam. Só que ele esquece disso. E aí a nora não esqueceu, não. Ela ficou abandonada lá. E ela espera um tempo oportuno. E um dia, quando ele sai, vai desobedecer também ao Senhor. Vai levar suas ovelhas para cosquear. E no meio do caminho, ele se resolve satisfazer a vontade da carne dele. E aí, quando ele vem pelo caminho, que ele vai procurar uma prostituta para satisfazer o desejo da sua carne. Adivinha quem era que estava lá, escondida, se disfarçando de prostituta? A nora dele. Ele, sem saber, vai ter relações com a sua própria nora. Eu vou discorrer tudo aqui a história. Eu só estou querendo ilustrar para vocês que não existe família perfeita. A família de Jacó era uma família cheia de problemas, mas era o povo escolhido de Deus, o povo que Deus separou para si. Judá paga o preço por causa das suas desobediências. Ele é envergonhado por causa das suas desobediências. Jacó também tem uma filha chamada Tamar. Que essa filha, por algum motivo que a Bíblia não relata especificamente, um moço se engraça por ela. E ele vai tomar ela à força. Ele vai ter relações com ela à força. A Bíblia vai dizer que o moço era apaixonado por ela. Só que ele força a barra. E acaba possuindo a força. Porém, ele vai lá e fala para a família assim: não, eu amo ela, eu quero casar com ela, eu quero viver com ela. E eles ali fazem um acordo, tá certo? Beleza, então você casa com ela, nós vamos te dar ela, tá tudo bem, tá tudo certo. Mas no coração deles não estava tudo certo. É verdade. Agora é depois. E aí eles aproveitam, esperam o tempo certo, e um dia eles adentram a aldeia onde essa família morava. E mata não só aquele que violentou a sua irmã, mas dizima tudo. Meu Deus. Essa é a família de Jacó. É. A descendência de Israel, povo escolhido de Deus. É por isso que eu estou dizendo para você: não existe família perfeita, mas existem famílias que se aperfeiçoam em Cristo. Não é isso que diz a palavra de Deus? Aleluia. O meu espírito se aperfeiçoa na sua fraqueza. Mas nesta família conturbada, nesta família de problema, nesta família que é cheia de defeitos, uma família violenta, uma família sanguinária, uma família invejosa, uma família que só Jesus para ter misericórdia, Deus começa a escolher, porque ele é especialista em transformação. Deus é especialista em transformação. José é o penúltimo filho de Jacó. Sabe o que é interessante? Que sempre em meio a uma família conturbada, sempre tem um remanescente Glória a Deus. Que Deus vai usar.
Eu creio, papai. Aleluia. Sempre tem um canal de Deus. Aleluia. Sempre tem um que vai cumprir o plano de Deus. Aleluia. Talvez seja você lá no meio da tua família que Deus está usando. Aí talvez você olhe para você e diz: mas eu sou quem Deus está usando? Se Deus está me usando, por que é que coisas ruins acontecem comigo? Coisas ruins acontecem com pessoas boas? Jesus de Nazaré, te apresento se você não conhece ele. Coisas ruins acontecem com pessoas boas, mas nunca sem um propósito. Em meio a essa família conturbada, essa família de problema, o Senhor escolhe a José. Deus olha para José e vê no coração daquele adolescente ainda. Eu falando besteira aqui. Se Jesus disse para Jeremias antes que saísse, eu das nações, Deus disse: dessa família aqui eu vou pegar um que eu vou traçar o meu plano aqui, ó, já vou. Aquilo que eu falei com Abraão, aquilo que eu já havia planejado antes de Abraão, aquilo que eu já havia planejado antes da fundação do mundo. Aleluia. José era o nome do menino. E aí Deus escolhe José. No meio dessa família conturbada, no meio dessa família cheia de problemas, Deus escolhe José. Deus foi vivo, aleluia. José é esse menino escolhido por Deus. Deus começa a se revelar, revelar o seu plano. Glória a Deus. Para aquele jovem. Aquele jovem vai contar os seus sonhos e vai ser ignorado, mas a Bíblia diz que Jacó guardou quando José contou os seus sonhos. Jacó guardou aquilo no seu coração. Porque ele sabia que havia um plano de Deus naquele negócio. Mesmo ele repreendendo ainda o seu filho, dizendo: meu filho, o que é isso? Vou eu agora e a tua mãe nos humilhar perante você? Mas ele entendia já que ali havia um plano de Deus. E há algumas lições que a gente aprende com José. Por exemplo, uma: não existe terreno estéril quando é Deus quem planta. É verdade. Deus te plantou lá no meio da tua família. Não foi em vão que você nasceu naquela casa, filho daquele pai, filho daquela mãe, irmão daquele irmão. José, ele foi plantado na casa de Potifar, plantado no cárcere, plantado no palácio. E aonde José vai, está dando fruto. Aleluia. Está dando fruto. Seja na casa do governador, seja no cárcere, seja no palácio, José está dando fruto. Não existe nenhum mistério. Talvez você disse: Senhor, mas parece que na minha casa nunca vai acontecer. Comece a plantar dentro do teu lar. Semeie, semeie. Porque não existe terra estéril quando é Deus quem está plantando. Pode a família não ser favorável, mas se Deus está na tua vida, se Deus quem está plantando, dá fruto. Aleluia. Não há ambiente. Não é, melhor dizendo, o ambiente que faz a pessoa, mas é a pessoa cheia do Espírito Santo que faz o ambiente em que vive. Sabe aqueles dias que às vezes você passa um tormento tão grande, que às vezes você fala assim: Senhor, o que, que é isso? Aleluia. Mas quando você fala: Senhor, vem aqui juntinho de mim, me ajuda aqui. O Espírito Santo vai trabalhando.
A paz vai chegando em meio às trevas. A luz vai raiando. Aleluia. Por quê? Porque é o Espírito Santo de Deus na tua vida que vai trazendo luz aonde você está. Eu estava trabalhando ontem. E eu com o coração um pouquinho. Parece que a gente vai pressentindo algumas coisas. E houve alguns problemas no trabalho. E desde o dia, no início do dia, as coisas enroscadas aqui, enroscadas ali. Eu falo, Jesus, sem misericórdia. E de repente a minha encarregada chegou e falou assim: meu filho, eu preciso de você lá do outro lado. Vamos pro lado de lá? Na outra linha? Eu falei, vamos. E ela falou: eu vou trazer um outro operador para cá, você vai para lá, ajuda lá. Tá bom. E ela ficou preocupada, ela falou assim: fica tranquilo, eu não estou fazendo isso para te humilhar, nem para. É só porque fica. Eu falei: eu entendi, pode ficar tranquila, fique em paz, porque ela também é cristã, serve ao Senhor. E fique em paz. E aí eu fui para outra linha e comecei a trabalhar, mas algo no meu coração. E aí eu comecei a falar em espírito com Deus. E eu comecei a falar em espírito com o Senhor, eu comecei a cantar em espírito algumas canções. E os meus olhos encheram de lágrimas. E eu disse: Senhor, tu estás comigo. Tu ainda és Deus na minha vida, Senhor. Eu preciso que o Senhor cuide de mim. Eu disse: Senhor, sozinho eu não consigo. Como diz aquela canção, eu falei: Senhor, sozinho eu não consigo. E segurando as lágrimas para não chorar. Eu falei: Senhor, me dá um sinal que tu és comigo. Daqui a pouco a minha encarregada volta e ela chega para mim e fala assim: meu filho, pelo amor de Jesus Cristo, o que é que está acontecendo com vocês hoje? E eu disse: por quê? Ela falou assim: a data do produto que você estava trabalhando estava errada. Já pensou se a gente produzisse o dia inteirinho com essa data errada? Segunda-feira, terça-feira ia arrancar a nossa cabeça. Porque segunda-feira é feriado, né? Eu vou trabalhar, mas meu chefe não vai. Terça-feira, o povo ia arrancar a nossa cabeça. Ela falou: ainda bem que eu levei o João para lá. Porque a primeira coisa que o João viu foi a data errada quando ele chegou lá. Aí o Espírito Santo falou: meu coração, eu ainda cuido de você. Eu ainda estou cuidando de você. Porque é nesses mínimos detalhes que a gente vai vendo a mão de Deus. Deus fez ela sentir no coração de mudar eu de um lado para o outro, para mim não ser prejudicado no trabalho. Aleluia. Não é o ambiente que faz você, mas é você, cheio do Espírito Santo de Deus, que ilumina a tua casa, ilumina o teu trabalho, ilumina a faculdade, aonde quer que você chegue. Você é luz. Você é luz no mundo e sal da terra. Aleluia. Aonde José chegava, aleluia, a graça de Deus sobre a vida dele, aleluia, era tão grande a ponto de Potifar falar assim: meu filho, depois que você adentrou nessa casa, o negócio está diferente. Mas seguinte, a partir de hoje, quem manda aqui é você. Aleluia. Mesmo quando a mulher de Potifar acusa ele injustamente, ele vai ser preso, vai parar na prisão. E quando chega na prisão, o chefe do cárcere fica só olhando. Esse moço é diferente. Esse moço não é igual aos outros. Esse aqui dá para me confiar. Meu filho, a partir de hoje, olha, a chave da prisão vai ficar com você. Você vai administrando o negócio. Porque o Espírito Santo na tua vida traz luz no ambiente aonde você está. Aleluia. Aí eu faço uma pergunta para você: você tem trazido luz para dentro da tua casa, para dentro do teu lar, para o meio da tua família? Aleluia. Está trazendo luz para o meio da tua casa? Aleluia. Não basta sonhar, é preciso não desistir dos sonhos. Te mostrar, te falar, eu tenho um plano com você.
de mim, eu vou mudar, eu vou transformar, eu vou fazer. Não basta você sonhar, você precisa persistir até que o Senhor cumpra os planos dele na sua vida. Leve o tempo que levar, ele é fiel para mim. Anos atrás, uns 4, 5 anos atrás, eu comecei meio que me desesperar espiritualmente falando, principalmente ali perto de quando começou a pandemia. Eu falei: Senhor, meu pai vai descer a sepultura sem salvação. Mas meu pai está indo na igreja, meu pai, mesmo separado da minha mãe, ele vai na igreja e tudo. Na igreja, pediu perdão lá, voltou em comunhão. Só que a Bíblia diz assim: que se eu não amar o meu próximo como a mim mesmo, não é isso o segundo mandamento? O primeiro é amar teu Deus sobre todas as coisas, e o segundo é o teu próximo como a ti. Já fazia 20 anos. Meu pai não falava nem bom dia para mim. Meu pai não conseguia estar no mesmo ambiente que a minha mãe. Quando ele vinha a São Paulo, ele vinha na casa, porque ele foi embora para Alagoas. Quando ele vinha a São Paulo, ele vinha, passava ali na casa do meu irmão, às vezes pedia para a gente ir lá. Era isso. Comecei a me desesperar e disse: Senhor, meu pai vai descer a sepultura sem salvação. E eu comecei a clamar, clamar e falar: Senhor, tenha misericórdia, tenha misericórdia. Meu Deus! Eu disse: Senhor, a minha irmã está afastada de ti, o meu irmão está afastado de ti, o meu pai nessa situação, Senhor, tenha misericórdia. Meu Deus! E um dia eu estava no monte orando. E tem horas que quando a gente quer falar as coisas com Deus, é melhor às vezes você só orar em espírito, não deixar nem sair da tua boca, porque o que sai da tua boca o inimigo ouve, mas o que está no teu coração e na tua mente não. Quer resposta de Deus, quer ver Deus falar, aleluia, ora em pensamento e vai só aqui: Jesus, Jesus, Jesus. E naquele dia eu comecei a andar de um lado para o outro, de um lado para o outro, ali no monte orando, sem falar nada, sem sair nenhum som na minha boca, e eu só falando com Deus em pensamento e falando: Senhor, dá-me um sinal, dá-me um sinal. Senhor, tenha misericórdia, tenha misericórdia, tenha misericórdia. E de repente alguém vem se aproximando de mim, alguém vem se aproximando de mim, e aquela pessoa chega em mim e diz assim: assim diz o Senhor. Glória a Deus. Não descerá a sepultura sem salvação. Descansa o teu coração. E eu disse: mas como, Senhor? Ele está lá em Alagoas, a minha mãe está aqui, como vai ser esse negócio? E eu acho que Jesus apertou o coração do meu velhinho lá. Acho que ele falou assim: esse negócio dessa pandemia vai matar todo mundo e eu aqui. Não sei, irmão, o que foi que Deus fez, não. Eu sei que quando o aeroporto abriu, ele disse para o irmão assim: ó, eu vou dar uma chegada por aí. E ele disse: tá certo. E ele veio. E quando ele chegou aqui, chegou na casa. Se ele pode, eu preciso parar. Quando ele chegou na casa do meu irmão, a gente começou a conversar e tal. E meu pai, irmãos, eu falo que ele é crente. Década de 60, 70, o senhor sabe como funciona o negócio lá no Nordeste, você sabe como é que é, né? E ele começou a ver algumas coisas, e ele começou a bater de frente, bater de frente, bater de frente. E eu sou uma pessoa, irmãos, e eu falo: Jesus, me dê graça. E aí teve um dia, quem me conhece sabe que é assim. Teve um dia que ele sentou do lado da mesa da casa do meu irmão, eu sentei da outra.
E ele criticando a minha sobrinha, ele diz, olha, não pode, isso não pode, isso não pode. Eu falei, eu concordo com o senhor. Ele me dá uma Bíblia aí. A minha cunha falou, shhh. Me deu uma Bíblia aí. Eu peguei a Bíblia e fui lá no texto exatamente onde está escrito. Amarás o Senhor teu Deus sobre todas as coisas e o teu próximo como a ti mesmo. Eu falei, pai, se o Senhor não quebrantar o seu coração, não, mas eu não tenho nada contra, eu não vou então demonstre. E eu falei, Jesus, isso não era para mim, isso era para Jesus minha, que é o mais velho. Isso não é para mim. E eu sei que foi um embate muito grande ali. Eu falei, pai, eu descobri naquele dia que aquilo ainda mexia comigo, que eu quase tive um infarto. Eu cheguei em casa angustiado, nervoso, o coração acelerado, a dor de cabeça aumentou. Mas foi um embate dentro da palavra. Eu falei, ou o Senhor cumpre o que diz a Bíblia, ou não adianta. E não foi uma vez só não, foi duas, três. Ele foi embora, voltou, e vamos de novo para a guerra. E aí o negócio foi melhorando, porque ele começou já tendo condições de ir na minha casa. Eu moro em cima da casa da minha mãe. E aí ele foi na minha casa, ele passava pela janela baixadinho, subia. Ele falou, Jesus, esse negócio, foi isso que o senhor me falou, não. E aí teve um dia que sentou a minha esposa do lado da mesa, eu do outro, e foi só a Bíblia para cima. Foi churré. E eu sei que naquele dia eu falei, pai, é a palavra de Deus quem diz. Não dá para o senhor fugir do que a Bíblia diz. Naquele dia, eu falei, tá bom. Eu vou embora, tá certo. Vamos lá. Aí eu desci com ele as escadas da minha casa. E a Deli tinha entrado para falar com a minha mãe, tinha ficado embaixo. E aí eu desci as escadas para ele, desceu apressado na frente. Eu falei, vixe, ele deve ter ficado muito irritado comigo, porque eu falei demais. E aí eu pensei que ele já ia cortar pelo portão afora. Ele fez o contorno, a volta no meu carro. Subiu a rampa da casa da minha mãe. Eu falei, Jesus de Nazaré. Chegou lá na porta da minha mãe, botou a cabeça para dentro assim e disse, Pai do Senhor, minha Maria. Eita, Jesus de Samara. Vambora, dele, vambora. Foi a primeira vez. E ele foi embora. Da segunda vez que ele voltou, Jesus permitiu que ele, da segunda ou terceira vez que ele voltou, agora foi a última vez que ele veio, Deus permitiu que ele caísse num andaime, na altura dessa cadeira, e quebrou os dois braços. Mas foi aquele, eu tenho certeza absoluta que foi Jesus que permitiu. Quando ele foi para o hospital, minha mãe, eu já não gosto de falar algumas coisas para minha mãe, ainda bem que ela não está aqui, né, para ouvir isso. Porque eu sei que ela já fica meia preocupada com algumas coisas, a gente nem falou nada. Eu saí de casa, meu irmão me ligou, falou o que tinha acontecido, falou que estava no hospital com ele. Ela viu que eu saí apressado e fui embora. Depois ela me ligou e disse, o que foi que aconteceu? É com seu pai, não é? Eu falei, sim, é, mas fique tranquilo que ele está bem. Não precisa se preocupar, não. E aí, isso eu estava na sala com ele, ele disse, o que foi? Eu falei, é a minha mãe. Ela perguntou se o seu está bem. E depois ela falou assim, meu filho, eu quero ir lá ver o seu pai. Eu falei, vamos. E aí fomos na casa do meu irmão. Chegou lá e ficou todo sem jeito, meio apanhado, mas recebeu ela. Depois nós fomos de novo no outro evento. Eu sei que nesse ano que ele veio aqui, que foi a última vez, no último dia antes dele ir embora, voltar para Alagoas de novo, eu disse para ele, o senhor quer ir jantar comigo hoje? O senhor vai embora amanhã? Ele disse, eu vou. Eu falei, então vai. Ele chegou, subiu a escada e já não se curvou mais. Porque quem está na cozinha da minha mãe vê quem está subindo na escada. E ele subiu em pé. Ele falou, olha. E de repente ele subiu, sentou na mesa. Aí minha esposa começou a colocar o cuscuzinho que ele gosta. E aí eu disse para o Isaac, vai perguntar para sua avó se ela quer vir tomar café com a gente. Ele desceu, foi, minha avó quer subir, pai. Ela foi para o senhor buscar ela na escada, ajudar ela a subir. Eu desci, fui, ajudei ela a subir. Ela sentou do lado da mesa. Ele sentou do outro lado da mesa.
começamos a conversar e a falar e lembrar de coisas. E eu olhando e falando: Jesus, tu és lindo, tu és maravilhoso. Porque não basta sonhar, é preciso persistir, não desistir dos sonhos. Aleluia. Ele passou pelo caminho da perseguição, passou pelo caminho da traição, passou pelo caminho da tentação, passou pelo caminho da calúnia, passou pelo caminho da ingratidão, mas persistiu nos sonhos que Deus havia dado para ele. Ele não desistiu, não recuou. Eu vou parar por aqui, não dá mais tempo, não, já passei de hora. Escute, não existe família perfeita. Mas enquanto a tua vida estiver na mão de Jesus de Nazaré, o plano já está traçado, o plano perfeito já está traçado. O plano de salvação para a tua casa, para a tua família, para os teus filhos, já está traçado. Bendito seja o nome do Senhor. Não desista, persista, acredite, porque você é instrumento de Deus. Que foi plantado para salvar uma geração inteira, tal qual José foi plantado para trazer salvação não só para a sua casa, para a sua família, para muitos que estavam à sua volta e ao seu redor. E sabe o que é mais lindo aí? Quando a gente começa a comparar a vida de José e a vida de Jesus, tem uma semelhança sem igual. Amado pelo seu pai, odiado por seus irmãos e honrado por Faraó. Não foi assim Jesus? Amado e enviado pelo pai, odiado pelos judeus e honrado pelo próprio pai, pelo próprio Deus. Perseguido, humilhado, vendido. Até a quantidade de moeda foi bem parecida. Há muitas semelhanças na vida de José e na vida de Jesus. José ficou, por exemplo, 3 anos dentro do cárcere, até que o Senhor o resgatasse de lá e colocasse na presença do faraó. Não foi assim com Jesus? 3 dias no sepulcro. Aleluia, até que o Senhor o retirasse. Aleluia. E fosse glorificado. Aleluia, há um plano de Deus para a tua vida. Aleluia. Há um plano de Deus para a tua casa. Há um plano de Deus para a tua família. Os planos de Deus não são frustrados. Passe o tempo que passar, passe o que tiver que passar, mas o Senhor permanecerá com o seu plano, aleluia, brilhando na tua vida. Alama chore me canara. Luz, fique de pé. Eu quero ministrar mais uma vez esta oração sobre a tua casa, sobre a tua família. Eu quero que você determine nesta noite isso sobre a tua casa, sobre a tua parentela, sobre a...